No universo da jardinagem, as suculentas se destacam como uma escolha popular devido à sua beleza, diversidade e facilidade de cuidado. Essas plantas, conhecidas por suas folhas carnudas e capacidade de armazenar água, são ideais para jardineiros de todos os níveis de experiência. Vamos explorar as suculentas fascinantes, desde suas características únicas até dicas práticas de plantio, cuidados e adubação. Crassula. As crassulas são suculentas versáteis, com variedades que vão desde pequenas plantas de interior até árvores pequenas. Elas preferem luz solar brilhante e solo arenoso. Deixe o solo secar completamente entre as regas e fertilize a cada quatro, seis semanas durante a estação de crescimento com um fertilizante equilibrado. A aloe. O aloe vera é uma suculenta popular, conhecida por suas propriedades medicinais. Para plantar, escolha um solo bem drenado e mantenha em um local ensolarado. Regue profundamente quando o solo estiver seco e evite regar em excesso para evitar o apodrecimento das raízes. Adube a cada dois meses com um fertilizante orgânico de baixa concentração.